Uma coisa que está na moda hoje em dia é camisa com numeração fixa e com o nome do jogador. Assim, assim como ela está aqui, e assim com o número mais alto ainda. Mas e depois que o jogador vai embora, como é que fica? Juventus, Juventus, eu estou aqui. Vamos torcer juntos, Juventus, pra daqui nunca mais sair. Olá, amigos do Manto Juventino, sejam bem-vindos ao canal. Esse é o dilema que eu trago hoje pra vocês. Nós temos aqui uma camisa de jogador do Fábio Luiz, que você com esse nome talvez não conheça, mas Fábio Carilli, você conhece, técnico do Santos, que foi técnico do Corinthians também, foi zagueiro do Juventus, foi lateral e zagueiro do Juventus durante vários anos. Essa aqui é uma camisa que ele utilizou. E aqui na minha mão tem outras camisas também que foram de jogo e que tem numeração fixa, que era obrigatório no Campeonato Paulista. Quando, nos anos 90, queriam dar uma cara mais europeia, assim, uma cara mais bacana no futebol paulista. Aí trouxeram cheerleaders, trouxeram um monte de promoções e trouxeram numeração fixa dos jogadores. Então os times começaram a usar o nome nas costas também. Aqui a gente vê uma camisa que Fábio Paulista. Essas camisas todas são do ano de 2002, tá? Aqui também, essa aqui não, essa aqui é 2003. E aqui nós temos Márcio, número 35. Muito legal, muito bacana. Aqui é uma camisa diferente que está aqui. É uma camisa de 2002, que tem as laterais brancas, né? E tem... uma coisa até engraçada é que tem o nome do clube aqui na frente, como se precisasse, né? Já tem o símbolo do Juventus, já tem o escudo, pra quê? Tanta informação. O número aqui na frente também, uma coisa diferente. E o patrocinador, que era a Euroexport, além de patrocinador, era parceiro. Muito legal. E aqui temos outra que foi do Fábio Lima. Mesmo estilo, aqui só mudou a fonte, né? Passou por um Times New Roman. Tá bom, mas aí o jogador sai do clube, o clube também precisa usar a camisa em outros torneios, em outras competições. Passar a camisa às vezes para a base, né? Acontece muito dos times repassarem material do profissional para a base. E aí o que acontece quando o jogador vai embora, quando o campeonato acaba e precisa fazer isso? Acontece o que a gente está vendo aqui. É preciso dar um jeito de continuar usando as camisas, afinal de contas o material é bom, está em bom estado e as camisas precisam ser usadas por alguém que não é mais o Fábio Lima. Então a gente tampa, né? Essa é a saída. Tampar o nome do jogador e a camisa continua funcional, continua perfeita para ser utilizada. Isso aconteceu várias vezes, esse aqui é um exemplo. E esse aqui é outro, a camisa do goleiro Júlio César, da Contes também. E aqui atrás a gente vê que dá até para ler ainda aqui embaixo, é nítido ainda o nome Júlio César, mas está também coberto aqui com tinta branca. Então essa é a realidade dos clubes brasileiros, de muitos clubes brasileiros, que não tem aquela farta oferta, aquela farta estoque de fardamentos para distribuir, para presentear jogadores, para trocar camisa depois de jogo e para você também poder continuar utilizando. Então, em caso de clubes como o Juventus, que tem que trabalhar na escassez, na rouparia, é necessário fazer uns ajustes, como esses aqui que a gente vê hoje. Então, essas camisas foram utilizadas pelo Juventus em jogo, pelos jogadores em jogo, e depois continuaram sendo utilizadas por outros atletas com o nome coberto aqui. Claro que isso também não foi só uma coisa que aconteceu na época da numeração fixa. A gente lembra que aconteceu também um episódio muito engraçado com o Deola, quando ele passou pelo Juventus, e que a camisa tinha o autógrafo dele. Depois que ele foi embora, o autógrafo foi convenientemente tampado e seguiu a vida. E sem o Deola, o Juventus criou uma solução. Aliás, não foi o Juventus não, foi o goleiro Paulo Vitor, né, que foi titular no segundo semestre. Ele tampou o nome do Deola com um adesivo, um esparadrapo, uma fita. Então é isso que acontece, essas coisas diferentes. Você já viu isso acontecer no seu clube do coração? Às vezes acontece, até em clube grande. Conte aí nos comentários se você já viu coisas do tipo, esse tipo de improviso. Bom, então a gente aproveitou aqui essa oportunidade para a gente mostrar camisas do Juventus lá de 2002, 2003, da época que o time tinha parceria com a Euroexport, camisas de jogo com o nome do jogador, numeração fixa, e aí a gente vê os dilemas, os problemas que isso traz hoje em dia para continuar usando. Claro que se o nome do jogador não tivesse escrito, seria muito mais fácil. Mas naquele tempo também, isso daí era uma coisa praticamente obrigatória, então não tinha como escapar desse tipo de adaptação para seguir usando a camisa. A gente se vê no próximo vídeo, curta esse vídeo, compartilhe com seus amigos se você gostou dessas histórias, se você gostou do nosso canal, e a gente se vê na próxima semana. Até mais!